are buying guests. Where? To our buying guests, Vivaldo Conceição, Mestre Borges, gente. We thank you profoundly for sharing your wealth of capoeira knowledge, your life experiences, your axé, okay, and your deep sense and your deep sense of care and concern for your community in Salvador Bahia. We'd like to welcome Badaró, my husband, my co-director, my best friend. I'd like to say a few words about Boa Gente because they've known each other for many, many years. Alô. Falar de Boa Gente, né? Parece que a gente voa. So to speak about Boa Gente, Boa Gente é uma legenda de Salvador, da Bahia. Me lembro bem que eu vi quando eu era pequeno para conhecer a Boa Gente. E, por aquilo que pareça, em Salvador, Bahia, como Amém e Val Palmorte conhecem bem, nós se espelhamos por algumas pessoas como Boa Gente. Nós se espelhamos por algumas pessoas como Boa Gente. Boa Gente foi uma pessoa que criou realmente a comunidade de capoeira negra na Bahia. Uma comunidade negra. Eu me lembro bem que eu treinava no Teatro Castro Alves, Boa Gente já estava pertinho ali, no Cruz Vermelha, dando aula. So when I was already rehearsing at the teatro, at the Castro Alves Theater, Boa Gente was already training with, no Cruz Vermelha, no Campo Verão, isso, sabe muito bem. Clube. Boa Gente was teaching a corrida do Cruz Vermelha Club. Eu saía do Teatro Castro Alves e ia olhar a capoeira. And Padre was already rehearsing and he was looking. Ele sempre sorrindo, sempre brincando, sempre alegre. And he was always smiling and always happy. Tinha outras pessoas mais velhas do que Boa Gente, que eu me espelhei muito, mas ele não sabe disso. Boa Gente é um espelho para mim. And there were other people that were older than Boa Gente that I was also mirroring off of, but I was really, and Boa Gente doesn't know this until today, that I was really mirroring myself. Mas a diferença de idade de mim e Boa Gente não é tanto assim não, viu gente? But our age difference actually isn't so big. Mas para mim é um grande prazer estar aqui, realmente estar prestando essa homenagem e falando de Boa Gente. And it's a real pleasure to be able to honor both Mestre Boa Gente and Val Boa Morte. Muito obrigado, Mestre. Thank you very much. And to be able to give him the proper. Boa tarde para todos e para todas. Eu quero dividir
esse prêmio. I would like to share this certificate. Hoje eu não vou chorar não, viu? He's not gonna cry today. Com a minha comunidade do Nordeste de Amaralina, with this community in Bahia, Vale das Pedrinhas, Vale das Pedrinhas, que é um bairro com aproximadamente 200 mil pessoas. His neighborhood is about the population about 200 mil, about 200,000 people. Onde nós desenvolvemos um trabalho com meninos de baixa renda. So where he has this development with kids with needs. Como eu fui menino de rua também. Fui menino de rua e esse trabalho já existe há 44 anos. Since he was a street kid and he's been in this world for 4 years. E sem esse projeto com essas crianças, jamais eu sairia da Bahia para o mundo. And without this project with kids in Bahia, he would never be able to be out of Bahia. Esse trabalho social já foi alvo de 13 documentários. So the social work that he conducts in Bahia has been very productive. He's done like 13 documentaries. Para TVs estrangeiras. Different countries and different TV stations. E já que está se falando em televisão e cinema, eu gostaria de dar um pequeno depoimento. Em 1993, quando foi feito aqui Only the Strong, que no Brasil é esporte sangrento. So in 1993, we produced the movie Only the Strong. Onde o mestre Amém teve uma participação enorme e colocando pela primeira vez a capoeira no cinema, um longa-metragem. Participating and showing capoeira for the first time in movies. E com aquele filme, mestre Amém, eu ganhei 2 ônibus do Colégio São Paulo, colégio particular, para fazer passeios, como tem no filme onde Mark Dacascos é o ator principal. So, because of the movie, he was able to acquire 2 passes. In order to take his kids to, you know, to take the future. Para encerrar, eu gostaria que ele viesse até aqui, que eu sou fã dele, para dar um abraço nele. So you asked Mark Dacascos if he come here to give a hug because he's a huge fan of yours. Muito obrigado a todos, mestre Amém, Neila e seus filhos e todos aqueles que colaboram com o projeto do mestre Boa Gente em Salvador, Bahia, Brasil. Axé! Axé. One more and then we'll get